Nicely done. The biohazard container has been located. Biohazard container located. Proceed to its location. Ah, vai ter mal o jogo? Ou é só homem? Reloading! Esta merda tá vai ter mal? Também tá roubando a lag. Nem consigo mexer, meu. O jogo tá todo a breakar. Que cena mara. Pô, dessa série aqui tá ficando assim, essa merda, meu. Acho maluco, meu. Tu consegues andar? Não. Brecou agora mesmo. Foda-se, que jogo de bosta mesmo. Foda-se. Ó, o Deus já se matou. Pode ser que se matem todos, caralho. Pois são fertos, não entras na sala. Tá bem, paciência. Não consigo subir escadas, não consigo fazer nada. Foda-se, mano. É sério, foda-se. Já mandei uma flash para aí há um minuto e só agora que ouvi o som. Estupidez, mano. Nunca tinha visto tal coisa, vou morrer com uma granada. Várias vezes, há um mês e o mês que aumenta.